E acesse o site do nosso parceiro Red Dot, reddotgg.com, e fique por dentro de tudo. Só as cachorras. Seu legado chegará ao fim, vagando na eternidade como as areias do deserto. A vida faz parte de um ciclo e o seu já está no fim. A morte é uma morte cruel. Não teste minha paciência. Ah!